Olá. Olá, zoado. Que zoado, vai ficar tudo assim, né? Que nariz escuro. Olá. Olá. É escuro, vai ter. Tá filmando? Tô. Você tá me apertando. Depois que ele foi ficando bonito. A hora que ele sai, puta lá, velho. Tá parecendo comigo agora, ele. Ele faz uma cara, viu? Aquela foto quando a minha mãe foi me batizar, que era a minha cara dele. Tá. Olha o carinha fininho, ó. Olha o queixinho. Um boquinho de corujinha. A boca de corujinha. Olha lá, aí. Eu vomitei. Agora vomitou. É assim, pô, de latinho isso. Vamos. Tá, tá bom. Tá muito forte o porre ontem. Pô, já tô na ressaca. Tá na ressaquinha. Já dava pra ir embora, já, né? Imagina, não sei não, tem uma observação, né? Mais um tempo de observação. Ah, tudo, já podia, né? Ter que dar, né? Tá achando que foi de parteira aí. Mesmo. Mas você já tá bem, ele tá mesmo, tá ter que ir embora já. Não tá mal posicionado o pescocinho dele, que ele tá de lado? Não, deixa eu ver. Tá bem. Vermelho. Você tá fazendo alguma meditação aqui? Ele precisava comer um pouquinho. Olha o tamanho do seu. O seu? Pereca ficou desse tamanho, acho. Os caras costurando, bicho, ó. Eu nem quis olhar pra não ter vertigem, desmaiar. Mas o bagulho ficou, acho que. Depois que nasceu, eu vi só uma pele que tinha. O bagulho ficou gigante. As moças que estão aqui internadas, é tudo mamãe em parto? Ou tem outras coisas? É tudo parto. É, ah. Foi muito rápida, né, amor? Eita, não sofreu nada, viu? Opa. Eu tava com a cara de ser maquiada, você tava assim, parto. Okay. Eu tava ser maquiada, parto, ela assim, ó. Eu dei um berro e já era. Eu falei, nossa, ai. Mas que facilidade, cara. A enfermeira veio falar, nossa, você veio de uma festa? Tava maquiada, lá toda bonitona, assim, ó. Não queria olhar. Ai, meu Deus. Falei, nossa. Eu nem vi. Tava com a cabeça, com a cabeça lá. Mas aquela hora lá... Nossa, começou a fazer força. Você ficou com a cabeça vermelha. Falei, nossa, vai putinho, meu. Também. Eu vejo da testa ficou desse tamanho. Eu imaginei, tava sentindo. Você viu aquela taquicardia?
aquela eu falei, bastante menina, sal. Eu falei, vai explodir, aí depois um... Mas falaram que é normal. Falei, vai explodir. É, lógico. Dá a sensação de formigamento, como se fosse desmaiar, assim, dá uma fraqueza, mas é por causa da contração. Que é normal. Né, meu? Esse cara de corujinha. Eu não estou vendo os nenê das outras mães, por isso que eu perguntei. É que elas foram cesáreas. Ah, por isso. Ah, tá grande. Ah, tá. Porque deu que delícia isso. Que foi, né? Mas eu quero ver se está lá. Não nasceu com isso lá. Você nasceu com um olhar para cá? Com certeza. Ah, tá. Quando a nossa mamãe falou que meu olhar era azul, já era preto tão cor. Olha lá, pretinho. Que pretinho, que olhar de pretinho. Ó, vou dar um pause. Tomara que sim, mas não é preto.